Com esse tecido eu vou fazer umas flores para o cabelo. É um enfeite para colocar no cabelo. Eu vou cortar e fazer umas flores aqui. Vou arredondando aqui essas pétalas, porque depois eu vou queimar ele na chama da vela. Essa chama tá pequena. Eu tô fazendo aqui na vela porque se for fazer com o isqueiro, com esse acendedor de fogão, aí tem que ser uma mão e a outra. Uma mão com o isqueiro e a outra mão com o tecido. Então, com a vela fica mais prático. Como esse tecido é bem clarinho, não dá pra ver muito. Os detalhes da folha aqui. Tá ficando bem. Essa chama tá pequena ainda. Tá. Folha fica marcada e mais estruturada. Agora a flor. Isso aqui é para fazer o miolinho da flor. Colocar a cola quente e fazer uma espiral. Fazer o miolo da flor. Colocar aqui até encher. Quando terminar aqui, de colocar com agulha e linha. Aí quando terminar, eu volto para mostrar. Tá faltando mais uma florzinha, segunda camada da flor. Aí eu vou terminar, depois eu mostro. Agulha, linha e essas pérolas que chama de arroz. Vou colocar aqui, fazer uma espiral aqui.
Fazendo aqui em espiral. Em espiral. Até dar o, a quantidade que a pessoa queira parar aqui. Quando quiser parar, lembrar de travar aqui com cola o início, o final da, daqui da linha e o início da outra. Eu vou travar aqui esse pedaço. Cola aqui, ó. Dá um trabalhinho. Pra não desabar tudo. Ó, não desaba. Talvez eu vou travar direitinho aqui. Da outra desabou foi tudo. Da outra vez desabou foi tudo. Agora eu travei. Pra começar na outra fuga agora. Muito bonita. É só colocar um grampinho aqui atrás, ó. Vou recortar aqui, passar mais um pouco de cola e colar aqui atrás um prendedorzinho de cabelo pra colocar. Pode ser um grande, pode ser também uma tiara, do lado de uma tiara, ou pode ser um pequeno que coloque no alto da sina, no alto da cabeça e arrume do lado. Também pode ser pro chapéu. Pode ser para um acabamento de vestido de festa. Enfeitezinho que pode colocar para vestido de festa.